Cadê a galinha? Saiu. Que isso? Olha só, pessoal, a gente achou um ninho ali que tava chocando já, os pintinhos começaram a sair. Só que eles estão cheios de piolinho. E ele já tá novinho, esse tá velho, gente. Esse aqui acabou de nascer, por isso que ele tá assim, molinho. E esse tá novinho. Esse já nasceu faz uns tempinhos. E Minha mãe foi lá ver. mais lá. Tem mais lá piano. Mãe, eu acho que ele Mas vai vamos tirar morrer. eles de lá, porque senão os piolinhos são capazes de matar eles quando eles são bem novinhos assim.